triste, eu tô tão por ele, ator, que eu não consigo achar um final. E esperar pra ver o que o autor vai decidir, né? O que foi? Os autores já decidiram. Bruno Luperi, que escreve junto com o avô Benedito Rui Barbosa, nos deu alguns detalhes. Nós manteremos o Santo dos Anjos vivo até o fim. A morte do personagem está descartada. Está descartada em comum acordo com a família. Nós conversamos com a esposa dele e ela também tem a mesma visão que nós temos sobre a arte. A dor de todos é muito grande, mas agora temos que seguir adiante. Não podemos ser injustos com o trabalho dele, com a sensibilidade dele, com tudo que ele trouxe para nós. A ausência de Domingos Montanher não vai mudar o que já estava previsto para ele nas cenas finais da novela. A presença do ator vai continuar sendo sentida pelo público. Como isso é possível? Através de uma linguagem onde uma câmera como essa vai estar exatamente no lugar onde o ator estaria. E os personagens vão se relacionar com ela através de suas lentes. É como se a câmera que agora está me gravando fosse o olhar do personagem Santo. A equipe voltou para o Nordeste ontem, depois do enterro, e retomou as gravações em Alagoas com a alegria que Domingos gostaria de ver. Esta não foi a primeira perda em Velho Chico. Em abril, Humberto Magnani, o padre Romão, morreu depois de sofrer um acidente vascular cerebral. Na trama, o personagem foi transferido para outra paróquia e, no lugar dele, assumiu o padre Benício, interpretado por Carlos Vereza. Várias outras novelas já passaram por esta mesma situação de perder um artista no meio da trama. O ator Sérgio Cardoso, que foi o protagonista professor Luciano Lima, da novela O Primeiro Amor, foi o primeiro grande impacto de uma personagem protagonista que morreu na vida real. Aí então é convocado o ator Leonardo Vilar, que vem a ser padrinho do Sérgio Cardoso na vida real. Jardel Filho sofreu um ataque cardíaco e morreu quando fazia Sol de Verão, em 1983. Os autores decidiram não substituir o ator e mudaram o desfecho da história. Outros atores morreram por problemas de saúde, como Miriam Pires, a Dona Clementina de Senhora do Destino e Luiz Carlos Tourinho, o Nezinho, em Desejo Proibido. A grande família perdeu dois artistas queridos, Rogério Cardoso, o seu Flor, e Francisco Milani, o tio Juvenal. Já a atriz Daniela Pérez foi assassinada quando fazia a novela De Corpo e Alma. Mas Velho Chico trouxe uma triste coincidência entre ficção e realidade. Na novela, o personagem de Domingos Montanher também desapareceu no Rio, mas foi encontrado por índios e sobreviveu. Eu queria poder ser o roteirista da vida dele. Eu queria poder ter escrito um final diferente. Mas quem somos nós, né? O Rio que nós contamos, que nós defendemos com muito amor, que nós defendemos com muita verdade, com muita paixão, esse Rio levou o nosso protagonista. Domingos Montanher já tinha gravado quase todos os capítulos que faltavam. E o Fantástico mostra agora para você trechos de uma cena inédita, gravada na Bahia, na última terça-feira, dois dias antes do acidente. Saruê! Esta é uma primeira versão da cena. A versão final você vai ver na novela. Não sei se o sujeitinho perdeu o rumo de casa ou o juízo, isso. Nenhum nem outro. Eu vim de mão limpa, coronel. Como sempre andei. E vou andar até o último dia de minha vida. Hum.
Hoje à tarde, a repórter Sônia Bride esteve na casa da atriz Camila Pitanga. Na entrevista exclusiva, Camila contou detalhes da tragédia da qual ela foi testemunha e sobrevivente. O primeiro dia que Camila amanheceu em casa depois da tragédia foi cercado de carinho. A família, o namorado, os amigos estavam lá. Assim, Camila aproveitou a entrevista para relatar para eles também o que aconteceu na quinta-feira nas águas do Velho Chico. Vamos começar, talvez, pela parte mais difícil. Queria que você lembrasse o que foi aquele dia. A gente acabou esse dia de gravação. A gente tinha meio que apalavrado, assim, de encontrar com o Gabriel para tomar esse banho de rio. O Gabriel estava indo gravar, a gente tentou, falou com a Lucy Alves, mas quando eu estava mandando mensagem para ela, ela estava já partindo, indo embora, eu não sabia. Mas acabou que, por acaso, só nós dois podíamos ir naquela hora. Porque quando a gente estava indo para o hotel, a gente viu que tinha esse lugar, essa praia, que era muito claro, assim, tinham dois quiosques. Que é um lugar frequentado, que era um lugar onde as pessoas vão para tomar banho. A gente nem ia para lá, a gente ia para outro lugar e a gente acabou achando que era mais simples ir ali. O motorista não era da região. Mas ele, em algum momento, ele teve uma intuição, porque ele perguntou, ele falou, será que a gente não pergunta? E a gente, eu e o Domingos, a gente se olhou, e a gente falou, acho que não, porque tá tudo tão... A gente tá vazio porque é dia de semana, então... E a gente não queria chamar atenção, porque sempre com ator tem isso, a gente... Logo vai um pouco de gasolina, vira um vai tomar uma água, vira um evento, vira uma coisa maior. A gente queria ter uma certa objetividade, né? E aí a gente foi para a direita e a gente viu que nessa direita tinha uma água meio parada, meio um lodo, meio uma coisa que não era muito convidativa. Uhum. Aí tinha umas pedras. Aí o Domingo subiu nessas pedras e falou, cá, aqui tá lindo, aqui tá ótimo, vamos mergulhar aqui. Isso já nos afastava do litoral, da faixa de areia, uhum, onde dava pé. Quando a gente mergulhou, o Domingos mergulhou logo de cabeça, eu mais cabreira, sou mais medrosa com essa coisa de saltar, eu fui devagarinho assim, eu notei que tinha uma pedra com uma marolinha batendo. Aí tem um detalhe, a gente estava nadando a favor de uma correnteza muito perene, muito suave, que a gente não percebeu. Então a gente mergulhou já num lugar que já tinha profundidade, mas o olhar para qualquer pessoa é de tudo parado. Tem lá na frente, lá onde o rio corre, você não pode chegar. A gente não estava nessa região. Você sentiu uma mudança na corrente? Não. E qual era o meu medo? O que, que nos acendeu? A gente pode se machucar na pedra. Não foi ali pânico, foi vamos voltar. Ele, claro, vamos voltar. E fomos nadando. O Domingo estava mais na minha frente, eu estava um pouco mais próxima da faixa de areia. A gente perdia sempre. Por mais que ela fosse suave, a gente nadava, nadava, nadava e ficava. Mas isso não se estendeu por muito tempo. Só que... Não deu tempo de ter uma exaustão. Não deu tempo de ter uma exaustão. Foi, na verdade, quando eu percebi que eu não conseguia vencer essa correnteza, que era muito suave mesmo, eu falei, aí eu me desesperei, eu respirei errado, vi que eu estava respirando errado e fiquei tentando, aí eu falei assim, não, vamos parar, Camila, para, conversei comigo mesmo, tudo isso que a gente falando, parece que tem uma duração enorme, é tudo átimos de segundo, mas eu falei, eu tenho que me organizar. Mas eu não estava tendo noção mesmo do que de fato estava acontecendo. Nisso, eu notei que na nossa lateral tinham pedras. 3, 4 metros. 3, 4 metros. Eu falei, vamos para lá, vamos segurar na pedra. Porque voltar, a gente não estava conseguindo. E a gente estava falando de uma pedra que ela não era um paredão. Era uma coisa assim. Então, quando eu cheguei aqui a correnteza não tinha mais... Nenhuma força. Nenhuma força, ela não tinha o menor sentido, porque a água continuava, seguia. Aí eu, ai, tá tudo bem. Então, ali de fato eu me acalmei, eu falei, tá tudo certo. Vem, Domingos, aqui tá tudo certo. E eu tava vendo, notando que o Domingos não conseguia, ele não nadava. E tava assustado. Então eu falei, ele tá assustado, eu vou ajudar. Não tinha noção do que estava acontecendo, não sou heroína, nada disso.
Para mim estava tudo tranquilo. Então, naturalmente, se eu fui tão fácil eu chegar até lá, é fácil eu chegar e voltar e ajudar meu amigo que está com medo, tá? Então, saí e fui ajudar meu amigo. Peguei no antebraço dele e puxava, calma, tá tudo bem. A gente, você tá vendo? Ó, eu vou te... E ele não vinha. Soltei o braço dele. Vim pra pedra pra mostrar pra ele que tava tudo bem. Falei, Domingos, eu tô te dizendo. Aqui, tá tranquilo. Vem. Ele não saía do lugar e não falava nada. Mas ele tava paralisado ou ele tava tentando sair do lugar? Foi muito estranho porque pra mim o natural seria fazer isso. Com o braço. Assim. Uhum. Ele... aparentava estar paralisado. Então eu voltei de novo. Peguei de novo no braço dele. E vim puxando. E vim puxando, ele não saiu do lugar. E aí ele falava, eu não estou conseguindo. Cara, eu não estou conseguindo. Aí de novo voltei para a pedra. Para dizer, então boia. Boia. Boia, porque eu queria que ele se acalmasse. Eu entendi, ele está nervoso. Ele está respirando errado. Então, boia. Boia. E comecei a gritar socorro, pedindo socorro. Foi quando ele submergiu pela primeira vez. Ele falava, eu não estou conseguindo, engoliu uma água, e eu falava, calma, calma, e começava a gritar, pedindo socorro, pedindo socorro, pedindo socorro. Quantas vezes você viu ele subindo e descendo? Foram só duas vezes. Quando ele submergiu, e foi a última vez que ele submergiu, aí eu entendi o problema que a gente estava vivendo. Quando ele submergiu, eu entendi que eu não podia ir lá, porque eu... tinha alguma coisa que era maior do que aquilo que eu estava imaginando. Não era ele assustado. Eu não sei o que, que era. Era uma coisa que eu não sabia o que, que era. E era um desespero de eu vou e alguma coisa que dizia não vai. E eu comecei a gritar e eu me arranhava e me batia e chamava, e chamava, e chamava, porque não tinha ninguém. Tinham dois barcos naquela lateral, não tinha ninguém. E eu gritando, é grave, tem alguém ali dentro de ar, da água. E eu sabia que eu não podia ir. Eu acho, Sônia, que provavelmente ele devia ter, como falam, sumidouros, devia, alguma coisa devia estar segurando a perna dele. E ele, lindo que é, generoso que é, não dividiu a real comigo. Não passou pela sua cabeça que se você insistisse em puxá-lo, você podia ter ido junto? Quando ele submergiu, sim. Queria salvar o meu amigo, como também, e vi que eu não podia salvar você, saber que você não pode, que não dá. Porque senão você vai. Pensei na minha filha. Esse átimo de segundo é tudo. Parece que você volta na terra. Assim, tudo acontece. E ele sumiu. Você acha que quando ele estava ali, ele tinha noção de que seria perigoso para você se ele tentasse chegar? Acho. Ele, em nenhum momento, ele me pegou. Ele me agarrou. Estava tentando, na verdade, se segurar. Por isso que ele não nadava. Ele me salvou. Eu acho que ele sabia o que estava acontecendo e ele me deu a oportunidade de viver. Me deu essa chance. É uma coisa muito, muito generosa. Muito generosa. Muito generosa. Ele só dizia, eu não estou conseguindo. Não estou conseguindo. E eu vi o último olhar dele. Ele não estava desesperado. Ele não queria. Tinha muita tristeza. Ele não queria. Ele estava cheio de vida. Estava cheio de projetos. Amado. Por uma família linda. Que eu pude conhecer, eu tive a oportunidade de conhecer e que foram extremamente generosos comigo, que me acolheram, porque é muito duro você relatar isso para a própria família. Muito duro você ser testemunha disso. Você diz que você renasceu, você acha que é uma segunda chance? É uma segunda chance. É. A
segunda chance de poder estar com os meus amigos, de estar com a minha filha, de viver. É, uma segunda chance. Eu vou honrar isso. Ainda na quinta-feira, Camila prestou depoimento e na sexta foi direto para São Paulo. Lá se encontrou com a mulher de Domingos, Luciana, os irmãos e os amigos dele. Ele falava muito dos filhos, sempre falou muito da esposa, estava feliz que ia fazer uma viagem para Cuba e tudo mais. Então, quando eu entrei e vi a casa dele, as coisas dele, vi os filhos na varanda, logo que eu falei com a Luciana, eu estava muito nervosa, mas depois fui assentando e ela, uma firmeza, uma força descomunal, querendo muito entender o que tinha acontecido. Relatei para ela, depois relatei para outro grupo de amigos, depois relatei para um outro grupo, o Fernando, que é amigo e irmão do Domingos. Camila voltou para casa no Rio depois do velório de ontem. Hoje postou nas redes sociais um agradecimento pelas milhares de mensagens de carinho que está recebendo. Quero agradecer primeiro a minha família, ao meu amor, que ficou do meu lado o tempo inteiro. Isso está me fortalecendo bastante, então é gratidão. Você vai voltar a gravar a novela? Vou. Vamos todos, parte já voltou. E a gente está fazendo em homenagem a ele. Não, ele vai estar presente, o Santos está ali. Entre tantas cenas gravadas com Domingos, Camila escolheu a última para lembrar do amigo. Foi gravada na quinta de manhã. E quando a gente acabou a gravação, a gente andava de costas, nós três juntos. E eu não sei se foi o Gabriel que falou, se foi o Domingos que falou. Falou assim, nossa, isso aqui podia ser o fim da novela. A gente podia agora, cada um tem uma letra, F, I, M, se virar e dizer fim.